Agora a gente sai do estúdio para uma dica de um espetáculo inspirador, né, Leãozinho? Inspirador, porque ela foi uma pessoa inspiradora, né? Verdade, que ajudou tanta gente, né? Muita gente. A gente tá falando de Brenda Lee e o Palácio das Princesas, que é um espetáculo que mostra justamente a história de luta, de solidariedade da Brenda Lee, que foi uma ativista importantíssima para lutar. E convivi com a Brenda Lee. Ah, você conheceu. É, foi naquele auge da AIDS, né? Aquela coisa terrível que estava matando muita gente. Ela abriu uma casa mesmo para cuidar de todas as transformistas, as travestis na época, né? E foi uma coisa assim, incrível. E aí ela conseguiu juntar todo mundo lá na casa. A gente ajudava muito. E aí ela foi morta pelo contador dela, porque acho que como ele movimentava o dinheiro e viu que começou a ter muito dinheiro, ele parece que foi, acho que está preso até hoje, eu tenho a impressão. Nossa, que história triste. Bom, triste. Isso está retratado no palco, isso, num espetáculo maravilhoso. A gente vai ver a reportagem do Felipe Vidal, veja aí. Bob, 6, Squish, Cícero. No final do século XX, um imóvel na rua Major Diogo foi mais do que uma casa. Para tantas, um palácio. Princesas em fuga, não em busca de um príncipe dos contos, mas por sobrevivência. Em maioria, jovens travestis, expulsas do âmbito familiar pelo preconceito. Uma perseguição validada pelo Estado e ainda agravada com a epidemia de HIV/AIDS. A dona do imóvel, Caetana, ou melhor, Brenda Lee, celebrada como anjo da guarda das travestis, fez das injustiças que sofreu caminho para o acolhimento. Solidariedade, eu acredito que é um conjunto de qualidades e de conhecimentos, né? E muitas pessoas às vezes querem ser solidário, mas não tem conhecimento, não sabe nem como ser solidário, né? Às vezes fica na dúvida, eu faço ou não faço, será que está certo ou está errado, né? Ela não teve dúvida, instintivamente soube e fez. Uma existência de amor e dignidade por mais direitos à população LGBTQIA+. Brenda Lee foi assassinada em 1996, aos 48 anos. Se sua voz foi retirada à força, agora em 2022, todos os sonhos, perspectivas e lutas chegam no palco. Uma história que mudou não só a cidade de São Paulo, mas as políticas públicas no Brasil. Se hoje nós temos os remédios gratuitos distribuídos pelo SUS para toda essa nação, e aí eu não falo somente das travestis, mas eu falo de toda uma sociedade cisgênera, branca, normativa, heterossexual, que porventura possa ter o HIV, deve-se a essa grande travesti que no passado estava lutando por nós. Oratório em violeta, a santinha aparecida vai olhar por todas nós. Jogando luz em tanta potência, seis atrizes transvestigêneres esbanjam talento e sintonia em cena. Nas exiladas da censurada, anjo da guarda das travestis. Verônica Valentino interpreta Brenda, um protagonismo coletivo, que, segundo ela, é corpo e voz de muitas. Hoje esse espetáculo é 100% protagonizado por travestis. Não somente eu sou a protagonista. É um espetáculo para a humanidade, mostrando que nós, travestis, somos, antes de qualquer coisa, humanas, irmãs e gente. Um musical à altura, original, intenso e que não nega brilho. Texto e letras por Fernanda Maia. Como ela tinha o Palácio das Princesas, eu me inspirei nas princesas. Então, são travestis inspiradas na Bela Fera, na Ariel. E cada uma traz uma questão que eu percebi, estudando, que era muito crucial. Fatos históricos entrelaçados ao hoje. Um olhar para o ontem, já refletindo o futuro.
Brenda Lee e o Palácio das Princesas fica em cartaz no Teatro do Núcleo Experimental até 3 de julho. Ingressos na Simpla. Ela é uma das beldades dessa noite. A gente vai pegar um grande espelho e refletir aqui. Vou virar pra você de novo. Então, quando você olhar pro meu corpo, você vai perceber que as dores podem ser parecidas, que o mesmo sangue corre, que o suor é do mesmo jeito. Travesti é sempre travesti. Travesti não é ofensa, insulto ou xingamento. Travesti sou eu. Travesti sou eu. Subimos nesse palco e celebramos a vida de travestis vivas nessa nação que ainda continua sendo o país que mais mata travestis e transexuais no mundo. Eu quero proteger minhas irmãs, juntar os nossos nada, juntar as nossas dores e viver aqui em paz. Que maravilha, gente, que espetáculo incrível, inspirador, como a gente disse, né? E imperdível também, quero agradecer antes de mais nada ao Felipe Vidal por ter feito essa matéria tão linda, né, tão sensível. E aí você pode assistir e acompanhar o musical no Teatro Núcleo Experimental, de quinta a domingo, até 3 de julho, tá? Até 3 de julho. E lembrando que o Jornal da Gazeta é exibido aqui na nossa TV Gazeta de segunda a sexta-feira, às 7 horas da noite. Música.